Vem cá, venenosa. Vem cá, Lombardi. Pode abrir, Cazum. Eu tô com essa imagem agora. Oi. A Fabiola, olha. Ah, Agostinho, eu não vou olhar. A Fabiola, olha. Olha, olha. Eu olha. Não gosto. A mulher tá ameaçando se jogar, né? Olha o que vai acontecer, ó. Eu até cheguei perto aqui do monitor pra ver, ó. Ó, a mulher tá em cima ameaçando se jogar, os vizinhos estão assustados, tem um homem do resgate no andar de cima. Ela não vai cair, não se preocupa. Olha, algo aparece na janela. Ó, parece uma sombra escalando, subindo. De repente, continua a imagem pra mim. Presta atenção, esse negócio escuro subindo pela parede é que chama atenção. Caiu! E a mulher tá lá ameaçando se jogar. De novo, ó. Caiu. Você viu, Lombardi? Vi. Ó, e aí o que acontece? A mulher ameaça se jogar. O homem do resgate tá fazendo um rapel. Pé no peito, joga a mulher pra dentro, salva a mulher. Só que o que eu quero saber não é nem do resgate da mulher, que a mulher foi salva, graças a Deus. O que chama atenção, ó, é esse negócio escuro que vai subindo, vai subindo, vai subindo. E, ó, de repente, cai. Não é que some, ele cai. Ó, Fabíola tá com medo aqui. Ó, Fabíola, o que é isso, Fabíola? Eu gosto de ver essas coisas. Olha, a Drix Romano do R7 mandou pra gente isso. Ai, Adriana. Mandou pra Fabíola. Ontem a Fabíola não conseguia dormir. Eu não vejo isso. Olha, tem gente falando, será que é a... É a morte que foi embora e por isso a mulher foi salva. Eu não sei. Eu acredito no Deus Todo-Poderoso, tenho o meu nome escrito no livro da vida, graças a Deus. E você, o que você acha? Não, eu não gosto de ver essas coisas. Eu acho que é fantasma. E você? Não, eu não tenho medo de nada disso, não. Eu tenho medo dos vivos e não dos mortos, viu, meu amigo? A Cláudia Ed, minha diretora, acho que é montagem. É, mas se aparecer alguma coisa na tua casa à noite, você vai ficar com medo. Mas que medo. Mas, vai mas sim. Que mano é medo? O que, você acha? Sim. Você que tá em casa, o que, você acha que é isso? Não é intrigante, minha gente? Fabíola tá, tem medo de que é assombração. Eu não tenho medo dessas coisas, não tenho medo de nada, não. Assombração. Agostinho, se aparece alguma coisa na tua casa de noite, você levanta pra tomar água, você vai ficar com medo, sim. Na sala, no banheiro, você vai ficar, não vem, não. Se tem alguém que anda em casa à noite, sou eu roubando a geladeira. Se fica andando de corajoso. Para com isso, se fica andando de corajoso, eu quero ver se aparecer alguma coisa. Fofoca! Vamos lá, pessoal. Tá opinando aqui, ó. Carlos Alberto Félix está dizendo, isso não é fantasma, isso é um defeito da lente. Isso já... Ah, para com isso. A Ca Souza é um espírito. Oh, é. Defeito que cai na hora na lente ali? Não sei. Vamos lá, cada um com uma opinião. Isso que é legal. A gente brinca, a gente mostra as imagens, a gente se diverte, a gente informa também e a gente faz fufuca, como diria o Rincon. Ô, Fabíola, você vai contar daqui a pouco quem é a famosa que se irritou porque teve que dividir o camarim com outros famosos? Quem gostou? Não gostou? Não gostou. E tem um sertanejo agora que é modelo? Tá desfilando, acredita? É tipo Binchen? É, mais ou menos. É? E acho que ele... Vamos lá. E então, acho que ele desfilou bem, viu? Vamos no ping-pong aqui. Maria Casadevall não desiste de Caio Castro. Ô, Fabíola, ela não assume, ele não assume o namoro com ela, mas os dois foram vistos juntos de novo. Então, eles chegaram juntos na festa da novela ontem, lá que lançou. E adivinha, chegaram juntos no Fusca dela e ela buzinando na frente, todo mundo buzinando, querendo chamar a atenção mesmo, causando na porta da festa. Nossa. Pra todo mundo ver. Só que não quiseram pousar pra foto juntos. Mas chegaram juntos no Fusca. Olha lá o Fusca dela. Olha aí o Fusquinha dela. Legal. Olha a buzininha do Fusca dela. Vem pra cá, Fabíola. Fabíola fica com medo desse negócio de fantasma. Ai, sonho, Judite. A Judite é doida. Eu sei que é ridículo, mas eu tenho medo que eu vou fazer. Para. Sai, Judite. Ó, depois de anunciar a gravidez, Débora Seco tá pensando em se casar, mas parece que ela perdeu o emprego. Como assim? Que história é essa? Ah, porque ela não vai mais fazer novela, não, né? Não vai. Ela ia fazer, é, não vai. Não vai, vai ficar a Débora Falabella no lugar. Tá. Agora é o seguinte, saiu no Jornal Extra que ela já tá querendo, ela tá pressando tudo lá. Como ela apressou esse namoro, apressou a gravidez, ela tá pressando aí pra casar agora em maio já. Em maio? Maio já é amanhã. Que maio é o mês das noivas. É o mês das noivas. Então, claro. Mas ela vai se casar, vai ser uma cerimônia assim pra poucas pessoas. Lá numa praia do Nordeste, porque o namorado dela lá, o surfista, é da Bahia. Então, legal, vai casar então. A família então, dele é de lá. Sucesso pra ela, né, Lombardi? Claro, a Deborinha vai casar, mano, né? Tá certo. A Dedé vai casar. Ô, Fabiola, vem cá. Quantos microfones você já quebrou até hoje? Mas não sou eu que quebrei. Você tem que falar com esse alô? Aqui, ó. Peraí, se eu falar aqui, alô, não ouve? Não. Tá. Vamos lá. Ô, Fabiola, a Sophie Charlotte
foi surpreendida durante as gravações da novela Onde Trabalha. Olha. O que aconteceu? Por que teve surpresa pra ela? Então, foi aniversário dela, 26 anos. 26? E aí ela tava gravando lá na rua, umas cenas de rua, externas, né? E quando chegaram à locação, ela foi surpreendida. Ó, o bolinho? Bolos, flores, toda feliz. Olha lá, o pessoal comemorando o aniversário dela. Bonitinha, né? Ela é bonitinha, parabéns e pra ela. E o namorado lá, o Daniel Oliveira, chegou de Minas, que ele tava lá com a família, que ele foi lá pra poder abafar um pouco a crise dos dois aí, que tinham brigado. Legal. Tá aí a Fabiola Heipert, ela vai falando, eu vou segurando o microfone pra ela, que é a fofoqueira mais amada e mais odiada do Brasil. Eu seguro pra você. Ai, não! Que isso? Que susto, gente. Eu não consigo, tem que segurar aqui, segurar aqui. Fabiola, quem é a mais nova solteira do pedaço? Adivinha, pega a peruca lá, pega a peruca, ô Judite. Ah, de Suzanita Vieira, gente. Suzana Vieira? Tadinha da Suzana, não dá certo os namoros dela, né? E o mágico, terminaram de novo. Agora eu queria saber uma coisa, será que ela vai continuar pagando a mesada dele? Eu tô brincando, hein? Eu tô brincando. Tá? Ela tá brincando, gente. É brincadeira. Mas olha, por que terminou, hein? Ah, eles vão e vêm, né? Eu acho, sabe o que eu acho? Que é uma coisa maternal ali. É um sentimento, assim, de mãe e filho, de amigos. Acabou aquela coisa de homem e mulher. Olha quem tá aqui. A Judite Vieira tá aqui. Vem, Judite Vieira. Toda Suzanita, hein? Lombardi. Olha, é que você é um homem comprometido, mas... E a Suzana Vieira, você acha que ela vai conseguir encontrar um novo amor? Ué, por que não? Amor não tem idade, meu velho. Você pode namorar aos 40, aos 50, aos 20, aos 70, aos 80. O amor não tem idade. Não tem idade. Bonito isso. Vem lá, ó, fala. Não, esses dias eu encontrei uma senhora, assim, não sei se foi no shopping, onde que eu tava, ela falou que é muito fã do Lombi, ela falou, a gente precisa arrumar uma namorada pro Lombi. Mas eu sou casado. Mas ela falou. Segura o microfone, segura. Eu seguro. Ô, Fabiola, o Naldo vai ter que abrir o bolso pra pagar uma dívida. O que ele tá devendo? É, e tem um escorpião, né, dentro do bolso dele. O que ele comprou, uísque e água de coco na barraca e não pagou? Não, na verdade ele tá sendo processado por uma agência que cuidava da carreira dele. Certo. E aí ele rompeu o contrato, isso foi em 2012, mas agora aí que saiu o resultado, e ele vai ter que pagar 100 mil reais aí pro pessoal. Não sei se ele vai recorrer, se cabe recurso, vamos ver o que vai dar aí. Mas é isso aí, rompeu o contrato, né? Legal. Tem que pagar a multa. Lombardi, quantos shows do Naldo você já foi? Nenhum? Não irei. Não irá? Posso falar que dessa água... Não beberei. Lombardi, quando é seu aniversário? Não, é verdadeiro. Que mentiroso, coisa nenhuma. Quando é seu aniversário, Lombardi? Novembro. Eu vou te dar um CD do Naldo. Eu já ando aqui pra longe. Mas ai, Lombardi, presente. Naldo, olha, o Naldo faz um show muito bacana. Mas não gosto. Viu? Cada um gosta. Você gosta do Naldo, do show do Naldo? Gotino. Não, você gosta? O show é legal. Você gosta? Gosto. Então vai, pô. Ai, gente, não briguem! Não briguem! Vou tirar férias, Lô. Gente, eles estão brigando. Ô, Fabiola, um fã do astro do basquete Michael Jordan conseguiu arrecadar uma grana boa com um presente que ele ganhou do jogador. Quer dizer, o Jordan deu um presente e o cara vendeu? Você acredita nisso? Ah. Vendeu um par de tênis, era um fã dele. Ah. E o cara tinha 15 anos na época e já faz 30 anos isso aí. Só que aí ele vendeu, ele fez um leilão e conseguiu pegar 209 mil reais no tênis. Aí. Ah, eu venderia também. Bom, posso falar uma coisa? Eu tive a felicidade de 20 anos atrás de assistir um jogo do Chicago Bulls com o Michael Jordan. É a coisa mais maravilhosa do mundo. Maravilhoso. Quem gosta de basquete, entra no YouTube e peça, porque ele é incrível. Era incrível. Gente, como ele não deveria jamais acabar. É o Pelé do basquete. Ah, tranquilo. Vamos lá. Próximo assunto, Fabiola Heipert. Olha a nossa xícara aqui, ó. Que bonito, né? Nossa caneca. Brinde. Ô, Fabiola, olha lá. A Luciana Gimenez criando polêmica de novo nas redes sociais. Parece que ela postou uma foto. Que foto é essa? Então, uma camisola. Ela tá de camisola transparente. Opa! Olha lá, sem sutiã. Põe o óculos, Lombi. Quem põe o óculos? Com a mão. Que isso? Quem põe o óculos? Pega o óculos do Lombi aí. Põe o óculos do Lombi. Ó, então, ela tá lá, tampando assim, né, ali, você tá vendo? Com a mão, mas dá pra ver que tá sem sutiã. Foi o óculos. Olha, ela tá sem sutiã. E o marido dela? Qual é o problema? Não, tá, ó, bonita. Nada, Lombi, tá bonita. Quem tem bonito, pode mostrar. Eu também acho. Só que o pessoal tá dizendo... Tem que ser sensual, não erótico. Deixa eu ver direito, tá transparente, olha lá. Olha lá, aí ela tá fechando o olho.
Ela tá fechando o olhinho aí. É uma foto bonita. E a Luciana Gimenez vai dormir assim, Fabiola? Eu acho que ela vai tirar aquilo lá pra dormir. É mas mesmo? Assim, ela pode. Você dorme de pijama, Fabiola? Você dorme de pijama? Não. Como é que você dorme? De camisola. Camisola. E você? Eu durmo de pijama. Você tem pantufa? Não. Você dorme como, Lombardi? Durmo de pijama. Pijama? Que pantufa? Tira uma foto e mostra pra gente. Mas que é o Lombi, é o Lombi. É o Lombi. Ô, Fabiola. É porque o Gotilho é família Margarina, né? Ele fica lá em casa de domingo com os filhos com a pantufa vendo televisão. Família Margarina? É. Próximo assunto. Ô, Fabiola, o filhinho do casal real, Príncipe William e Kate Middleton, ele lançou moda, menino, que bonitinho. Ele é bonitinho esse menino. O que o George fez? Ó, tá vendo esse óculos verde aí? Ah. Esses óculos. Ah. Então, ele postaram essa foto do menino e aí os óculos viraram febre na Inglaterra. Olha. Em uma hora e meia esgotaram tudo, todos os exemplares nas lojas. Ô, Fabiola, você tá com a gente aqui hoje? Quantas fofocas, hein? Bonitinho, bonitinho menino. Bonitinho esse menino. Fala da Bruna Marquezine. Ah, por que que ela tá irritada, Bruna, com a imprensa? Não. A Bruna. Foi numa festa de ontem. Fizeram uma pergunta pra ela? Então, eu acho o seguinte. Se ela assumisse logo o que eu vou falar agora, se ela assumisse fiz, o pessoal ia parar de perguntar, até porque ficou muito bonito, viu? Ela não fez? Ficou com cara de Michael Jackson. Ela pôs silicone? Não. Ela fez uma plastiquinha outro dia, uma plasticazinha, um acertinho no nariz. E aí o pessoal começou a perguntar, só que assim, olha como ela tá bonita, de verdade. Ficou discreto, não tá com cara de Michael Jackson, que às vezes fica, né? Para com essa... É britadeira. Britadeira. E aí ela fechou a cara, ficou brava e não quis falar, ficou brava, nervosa. Mas é bobagem isso. Se fosse ela, falava, fiz mesmo e pronto, e tá linda. Tá mesmo, de verdade. Vou ter que elogiar, elogio. Tá bom, gostou da... Essa mulher é linda, cara. Linda. Pô, não precisava nem fazer nada, mas... Só mesmo. Se for uma correção por problemas estéticos, mas de saúde, aí sim é diferente. Não, eu também achava que o nariz dela tava ótimo, não precisava fazer não, mas ela quis fazer e ficou muito discreto. Agora a Anitta, que recalchutou-se toda, você não fala nada, né? Claro que eu falo, quando tem notícia da Anitta que a gente fala. Ô, Fabiola, parece que tem uma famosa que vai se casar e tá aproveitando o casamento pra promover shows. Quem? Ai. Quem? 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 Quem vai se casar? Preta Gil. Quem? Preta Gil. Preta Gil. Não. De novo, não. Olha, é o seguinte. Não é Gil, não. Tem a Preta o quê? Godoy. Gil. É, Godoy, cara. Ah, filha, ela é filha do Gil, né? Só que ela só ficou famosa por causa disso. Então, ela tem até um ficou flyer. Famosa por causa que é filha do Gil. Para com isso, cara. Claro que foi. Tem um flyer que vê, ó. Despedida de solteira. Vai ser na The Week, em São Paulo. Olha. Aí tem lá o preço. R$30, convite normal. E R$50, a área VIP. Essa você... O que é? O que é aqui? É uma boate que fica aqui na rua Guaicuruza aqui. Ô, Lombardi, você pagaria quanto pra ir a despedida de solteira da Preta? Nem um centavo. R$30 é muito barato. R$30? Ah, R$30? Se ela cobrar mais caro, ninguém vai, né? R$30 acho que vai lotar, hein, meu? Ah, vai. Ô, vai lotar mesmo. Você pagaria R$10? Mas nem um centavo. E se arrumar convite pra você, você vai? Mas de jeito nenhum. Ai, Lombardi, é despedida de solteira dela. Ah, eu tô muito preocupado com a despedida de solteira da Preta Gil. Desculpa. É o Lombardi. Vamos lá. Próximo assunto. Olha, essa imagem é muito legal da Fabiola mostrar. Porque dá pra ver a semelhança. Você, olha, quando você quer conhecer como é que a tua mulher vai ficar quando ela ficar mais velha, você bate o olho na sogra. Você bate o olho na sogra, você sabe, não é? É mais ou menos isso. Não é isso? Não é isso, Lombardi? Eu tenho uma história depois que eu vou contar aqui. Você bate o olho na sogra, você fala, você sabe como é que a tua mulher vai ficar. Dá uma olhada na semelhança de Bárbara Evans com a mãe, Monique Evans. Tá aí, Fabiola, pra mostrar? Tem, ó. Vamos ver. Nossa! A Bárbara repetiu um ensaio que foi feito pela revista Manchete com a Monique. Olha, a Bárbara é a da esquerda. A Bárbara é da esquerda, a Monique é da direita. Agora, olha o que ela falou. A Bárbara falou, matéria de Dia das Mães. Sei que estou longe de ser tão linda quanto você, mas fiz com muito amor, te amo. Ah. As duas são muito bonitas, mas a Monique ainda é mais, né? Não, hoje eu acho que a Bárbara Evans... Eu prefiro a Monique. A Monique é muito mais bonita. Por que a filha? Lombardi, você prefere uma Ferrari 2015 ou uma Ferrari 93? Não, dependendo, eu prefiro a 93. A Ferrari? Ela anda do mesmo jeito que a 2015. Eu não preciso, aqui não sei nem corre, aqui não dá pra correr agora. Tem um amigo meu, quando eu morava em Vila Maria, que é um bairro da Zona Norte de São Paulo, quando eu cheguei da Itália, em que ele olhou, falou pra mulher assim, ó, tá vendo a sua mãe? A mulher era feia pra burro. Falou, ó, se você não se cuidar, você vai virar daquele jeito ali. É isso mesmo. Você olha na filha, você olha na mãe, você sabe como é que a filha vai ficar. Atenção, gente, que a Fabiola vai mostrar em primeira mão agora um sertanejo que resolveu atacar de modelo. Quem será? Fabiola, ele leva jeito pra coisa? Eu achei
que leva. É? Tem até um vídeo. Dá pra mostrar? Vamos mostrar o vídeo. Primeiro fala quem é. O Zezé de Camargo. Olha, Zezé Bündchen. Vamos ver. Zezé Bündchen. Vamos ver o vídeo. Olha lá. Ó. Oh. E ele tá bombadinho, né? Tá malhando bastante. O que é bombadinho? Malhadinho. Ah. E isso aí foi um evento de moda lá em Goiás. Legal. E aí tem esse vídeo aí. E o Zezé tá fazendo de tudo, né? Outro dia ele foi na inauguração de um motel lá com a Graciele, agora tá desfilando. Ele tá fazendo, atacando outras áreas. Alguma aí, filantropia, né? Aí? Foi reverter em benefício de alguma entidade? Não, é um negócio de moda que tem sempre lá em Goiânia. Olha, atenção então, gente. Atenção, vem pra cá. MC Pequena tá me assistindo agora. Daqui a pouco tem a reportagem com a MC Pequena. Uma menina que compõe as próprias músicas, tá fazendo o maior sucesso. Ela tem um sonho e esse sonho vai ser realizado hoje aqui no Balanço Geral. Eu já vou adiantar que um grande nome da música vai participar aqui do Balanço Geral hoje, vai surpreender a MC Pequena. E a Fabiola vai contar pra gente daqui a pouquinho quem é a famosa que se irritou porque teve que dividir o camarim com outras pessoas não tão famosas. Quem será? E daqui a pouco você vai adivinhar quem é nessa foto aqui. Cadê a foto? Quem é essa moça? Hoje ela é muito famosa. Essa foto, ela não era ainda muito famosa. Por que aparece essa risada quando vem a não foto sei. Dela? Ó, quem é a famosa que se irritou por ter que dividir o camarim com outras pessoas não tão famosas? E a Fabiola vai mostrar pra gente quem é daquela foto, quem é essa moça? Para com isso! Não sei. Agora é hora de revelar quem é a famosa dessa foto. Fabiola, eu tenho um palpite. Escreveram pra mim aqui, Cláudia Raia. Ah, mas lembra um pouco a Cláudia Raia, viu? Assim, o cabelão. É. Lembra um pouco, sim. E aí? Então, quem posso falar quem é? Lombardi? Acho que chama Valdirene essa mulher aí. Olha, não é aquele... Ele sabe das coisas, né? Ele sabe. Fala quem é, Fabiola. É a Valdirene Marchiori. Val Marchiori! Ela não fala, não gosta muito que fale Valdirene, eu acho. O nome dela é Valdirene? Valdirene. Mas ela não gosta que fale Valdirene. E se ela não gosta que fala Valdirene, o que você fala, Fabiola? Valdirene. E daí, é um nome normal, como qualquer outro, é. Olha como ela tá mais bonita hoje, ó. É. Ela repaginou, não, amigo. A vida, né? Eu tenho um amigo que fala que você não existe que é o dinheiro? Mulher feia. É. O que existe é mulher sem grana, minha gente. Conta bancária baixa, né? Olha lá, meu Deus. Eu vi uma foto da Fabiola no começo da carreira. Será que nessa época ela tomava isso? Será que nessa época ela bebia o champanhe que ela bebe hoje? É, acho não, que não, isso daí era mais ou bebia barato. Aquela, não vou nem falar o nome aqui, mas aquela baratinha. É, mais barato. Quem é a famosa que se irritou? Atenção, quem é a famosa que se irritou porque teve que dividir um camarim? Olha, foi na emissora mesmo que ela trabalha. Ela tem o camarim dela lá, claro. Só que aí teve uma outra gravação de um outro programa e ela não quis ficar no mesmo camarim que as outras pessoas. Sabe quem eram as outras pessoas? Eu vou falar quem era. Peraí, ela teve que dividir o camarim com outras pessoas. Quem são as outras pessoas, você sabe? Sim. A Patrícia Bravanel. Hã? Ela não quis dividir o camarim com a Lívia Andrade. Com a patroa? Não quis ficar junto, não. Quem é essa? E aí ela exigiu um lanchinho diferente, ela queria que pra ela tivesse água de coco, ficava andando lá pelo corredor com cara de poucos amigos, assim. Quem é? Quem? Raimundo Nonato. Fala. Não! Quem é? Posso falar? Pode. A Eliana Dedinhos. Eliana! Ah, ela não quis dividir o camarim? Onde estão? Mas ela não tem o camarim dela? Então, só que lá na hora, eles não separaram um espaço exclusivo pra ela na gravação lá, porque ela saindo do programa de Silvio Santos. E aí, ela não gostou muito, não. Ela não gosta do pessoal ou ela gosta? Ela não gosta muito mas de gosta se misturar, da filha, né? Mas não gosta da filha do dono? Não é que ela não gosta dessas pessoas, mas ela o não gosta, gosta de se misturar, é diferente. O patrão gosta das colegas de trabalho. Vem pra cá, olha, hoje nós temos uma brincadeira que é o seguinte, você tá triste ou você tá feliz? Tem muita gente em casa que não tá legal, tá cheio de problemas. Eu falei, manda foto pra cá, coloca as fotos dos nossos telespectadores. Olha, quem tava feliz mandava foto feliz, quem tava triste mandava foto meio triste, pra mostrar pra gente, olha, esse aí tá com a mamadeira, tá curtindo, hein? Friozinho, olha a loira aí com a gente, olha o casal, todo mundo mandou foto pra gente. Bom que a maioria tá feliz, né? Amanhã, meio-dia, nós estaremos de volta e amanhã... É feriado, amanhã hein? Tem uma novidade aqui com o Lombardi. Vem, programa da tarde. Tchau, Brito Tício Russomano, vem, agora vem, é com vocês. Vem, tchau.